E um adolescente foi apreendido com R$ 500, gente, em notas falsas. Isso foi em Nova Serrana, no centro-oeste do estado. A encomenda com as notas falsas foi entregue em uma empresa no bairro Parque Dona Gumercinda Martins, em Nova Serrana. A Polícia Civil já estava monitorando a entrega da mercadoria. Foram 10 notas de R$ 100, né? Estava acondicionado um envelope. Um adolescente de 16 anos foi detido. Ele disse que é a primeira vez que fez isso e que realmente ele queria, porque ele estava precisando de comprar um computador. Que ele fez a aquisição desse material porque queria comprar um computador. A investigação agora vai continuar para descobrir os integrantes do esquema de venda de cédulas falsificadas. A gente saber se realmente o objetivo desse infrator era ficar com isso ou se tem uma outra pessoa. E até mesmo, por se tratar de um crime de falsificação, né, de posse de dinheiro, num primeiro momento é da Polícia Civil por ele ser menor, porque depende da situação, isso será remetido à Polícia Federal.